Então, de 2 a 5 mil é um preço justo, honesto, porque sim, você vai se dedicar bastante à sua comunidade. Então, tem alguns passos assim que são importantes aqui na personalização dessa tua mentoria com valor mais alto. Quando a pessoa entra na tua mentoria, é importante ela dizer qual o momento que ela tá, porque eu vejo que o maior erro que eu encontro em mentorias longas é o mentor não saber onde a pessoa estava. Então você não tem como acompanhar se a meta está evoluindo, se a pessoa está evoluindo dentro da sua meta. Outra coisa importante é quando você aceita a pessoa, você, como é o ticket maior, de fato você tem que logo de cara fazer uma reunião com ela. Por quê? Porque você mostra o plano para ela. Tudo que a pessoa quer quando paga um pouco mais caro é entender como é que ela chega lá, como é que funciona. Então você vai entregar para ela o quê? O GPS.